para eles, Vicente Garcia, Alexandre Pina, João Vitor, José Fernando, Pietro Ribeiro, André Souza. Eu quero ver. Passou pela galera da PU, vem lá o piloto lá de Goiânia, Goiás, Alexandre Pina, Vicente Garcia, Pina e Vicente, também chega a Paulínia, é João Vitor, já chegando Sorocaba, a galera da Ford inverteu a segunda posição, já inverteu a terceira também, mas a primeira não inverteu ainda, porque vem lá pra Goiânia, Goiás, vai pra última curva, aumenta a idade, aumenta os pega, vem ali o Pina, Paulínia, perdões, Goiânia, Paulínia, perdões, Goiânia, Paulínia, perdões, Goiânia, passa! Alexandre Pina!